E fala galerinha do meu canal, beleza? Estarei aqui fazendo um aviso para vocês que hoje vai sair esse aviso porque meu gravador de tela bugou, não sei por quê. Eu vou ter que desinstalar e instalar de novo, ou baixo outro, vou ver qual que é o melhor, porque o meu bugou. Hoje é sair gameplay de Clash Royale, mas como meu gravador bugou, estarei colocando esse aviso para vocês aqui que ele bugou, galera. Então, não tem como fazer nada. Estarei postando esse vídeo que vai ser os das 10, por exemplo. Aí, vou ver se eu consigo gravar o das 6 horas, gameplay de Clash Royale. E se vocês gostarem, deixem no comentário muitas sugestões de vídeos que eu estarei gravando pra vocês, beleza? E, ó, vou estar falando aqui que eu vou ter que acabar tirando um vídeo. Vou ter que acabar postando um vídeo por dia só. Porque, quem sabe, dia 5 de fevereiro entra as aulas. Aí, eu tenho que pegar e colocar um vídeo só. Porque eu chegar na escola e gravar dois vídeos para postar, fica muito complicado para mim. Então eu tenho que acabar postando um vídeo só. E quando eu for lançar esse um vídeo só, quando for colocar só um vídeo, eu estarei falando pra vocês. Então não se preocupe não, beleza? Então, galera, ó, esse é o vidinho de hoje mesmo. É falando que meu gravador bugou. Espero que vocês gostem. Coloque no comentário muitas sugestões de vídeo que eu estarei trazendo para vocês. E um beijo para quem quer, um abraço para quem não quer. Valeu, falou e tchau!